O homem voltou as costas para si mesmo. Por causa de sua corrupção, perdeu de vista o boi. A ambição de ganhar e o medo de perder são suas únicas emoções. Já não há certo, nem errado. Só labirintos de paixões descontroladas, despencando no vazio. Insatisfeito, perdido e só. Ele procura um boi que não encontra. Se precipita no desvario da própria loucura. Agora ele só ouve o barulho do silêncio.
alguma coisa nos sons desse silêncio metálico, vagarosamente, o traz de volta. Através de alguns sinais, reparando nas coisas simples, ele começa a vislumbrar os rastros do boi. Ele percebe que, assim como manifestações diferentes da arte são basicamente a mesma arte, também cada e toda coisa é uma manifestação do seu próprio ego. É incapaz ainda de distinguir o bem do mal, a verdade da mentira. Mas, pelo menos, tenta ver os rastros do boi. Ele começa a entrever suas pegadas. Nas ruas, no trabalho, na sua própria casa, nos seus amigos, nos seus afetos, e descobre que nem mesmo os edifícios mais altos, nem as gargantas mais potentes o agarrou. Não é fácil fazer romper com velhos hábitos e tendências doentias. É ainda obstinado e selvagem. Se o homem quiser domá-lo, realmente, precisa agarrar o boi com firmeza para não deixá-lo escapar. Precisa mantê-lo muito amado para que, mesmo solto, siga de bom grado o homem. Cessou a luta. Domina o seu espírito.
transdualidade. O boi e o homem se fundem. Nenhum preconceito pode atingi-lo. Ele se despe de todas as impurezas, incluindo as formas mais sutis de orgulho. Observa o crescer e o decrescer da vida, enquanto se deixa iluminar pela compreensão de que o homem traz dentro de si as chaves do universo. Arquiteto de seu próprio destino. O boi desaparece. Agora, ele voltou à origem. Simplesmente, retornou à fonte. Ele apenas sorri e abraça a si mesmo neste reencontro. Ele redescobre a si próprio como um velho amigo que esteve longe por muito, muito tempo. Ele retorna e se mistura com todos os outros numa estranha dança, assemelhando-se ao lótus, que cresce na lama, mas não é manchado por ela. Agradecimentos especiais a César e Júnior do Aras Frank, a Denor Souza, a RS Vídeo, a direção da Federação Espírita de São Paulo e aos médiuns da pintura mediúnica e aos amigos que perderam seu precioso tempo comigo na realização deste trabalho. Expressão corporal, Margarete Fila. Escultura, Florian Reis. Violão, Elias Almeida. Flauta, Gilberto Andreotti. Violino, Gilson Faria. Gerador de caracteres, Borges. Operador de mesa de corte. Operador de áudio, Heitor Cose. Locução, Vinícius França. Computação gráfica, Mauro Letícia, Maurício de Castro. Trilha sonora, Ney Marques.